Como para dentro de escada, o no menino só 3 milhões, tu busca copa o ar. Vai que colebra já. Tu busca coisa para o ar. Vai virei? Vai aqui que tu viaja, vai aqui que tu viaja. Pega. Me voy a prater. Bem imensa na tua. Mas que Vai estar para sueta bonita, para mal de tinta suca sem direito. Como dá sem rei da sem mois, para mal de tinta suca dentro da câmara para o Samir. Aqui que dá. Ei, você é muita coisa que ele vai Instagram para mim, uai. Quando ele vai Instagram, opa, uai. Xé. Boiunan está nascendo os, não. Uai, bom, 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 tá nasce maus, com você que tá rode, como é maus. A sala um é porque passei abrir o papo e me gostava, você não digo assim, baila aqui. Se diga que o papo de baile, papo de coi beça. Então compreende, e o coi como tá papo, se aí você tá, nem que se vai ter que spray. Que muro vai ter que spray. Olha, vale entrar, love. This is love. Vá por o botão busco como é. Vou bem essa não, vou bem essa que vocês são loucos. Se o gente tem me boca, Rascamado. Rascamado! Idiota. Se eu fico em casa da barba, bela uma, sabe de papel que em casa, amor. Aí não mangou, irmão, mas só.